Isso bem, né? Imagina que está. Ele também, né? Ele veio com a sala da justiça do combate que eu tenho. Ele tá com o uniforme do Renascimento, né? Do filme mais clássico. Esse aqui. Ele teve vocês a primeira versão, foi o uniforme do. Eu tinha a primeira versão, né? Que deve lançar, mas não tem aqui. Depois teve a versão do 952, essa eu tinha. Depois eles lançaram, né? Outras versões, né? Em pinturas. Mas consegui essa. Eu queria uma que vira um metal. Que chama de defesa pouco vantagem. Mas que só que também que é metal. E vem um acessório do Superman. É meio bobo, né? Vamos aqui a Red Sculpt, né? O Superman é azul. Tá sorrindo. Olha aqui o peito dele, né? Com o símbolo. Ó, esse tá bem parecido com o da que vazou, né? Se vocês não viram o filme Superman Legacy. Acho que não chama mais o Superman Legacy, né? Menos o símbolo do peito, né? Aqui, ó. Aqui também, né? As botas, ó. Bem bonitas as botas, né? Aqui também que sai na pintura. A mão dele, né? Aqui não tem meio que. É uma capa de tecido, ó. Então aqui é capa de tecido. Aqui atrás, ó. Então você vê que aqui fica a capa, né? Ele tem uma ficação aqui na cabeça. Ações, né? Então ele consegue fazer isso, né? Você consegue abrir aqui. Tem essa abertura. Ele também gira, né? Só no punho, né? Ah, ele tem duas mãos abertas. Seria legal se ele tivesse mão fechada. Mas nessa coleção é bem difícil, né? Se alguma figura vem com mão fechada. Deixa eu arrumar aqui. Se eu tô aqui dentro. Então também aqui, né? As colações aqui da perna são juntas. Deixa eu só pegar aqui um Batman pra comprar. Acho que tem 10 centímetros de altura. É isso. 5 polegadas. Um Batman que vai ter. Já tem, vai ter review, né? Tem review? Não lembro se tinha review, mas eu fiz outro review. Tem review? Ó. Nesse tamanho, né? Lembra do filme? Mas eu gosto muito daqueles quando eles são aliados. Bem que o filme, eu gostei muito daquele filme. Então, eles vão deixar.